O slogan famoso né, no tempo da contracultura foi não confie em ninguém com mais de 30 anos. E literatura? Pode se confiar em quem tem menos de 40 anos? <laughs> é... Historicamente, eu poderia dizer que deve-se. né? É... Raras exceções, é... o escritor que começa tarde. Né? O Saramago é uma delas. Né? O Saramago começa a publicar com mais de 60 anos. Né? Mas tem um pouco... Isso do prodígio, né? De começar. E de quando ele faz 40 anos, aí o digital é 30, ele meio que começa a se repetir, né? Aí ficam os, os romances já da, da fase média do, do escritor, né? É... Você pega o Vargas de por exemplo, é um cara que começa com uma potência incrível, e depois ele meio que vai reescrevendo o mesmo livro, né? Altos e baixos. Né? É, altos e baixos, né? Mas eles. Enfim, é... Não sei, eu acho que tem casos e casos. O que eu acho que os escritores jovens deveriam ser é jovens. É, nós temos a vantagem de envelhecer apenas com 40 anos, né? tem essa marca. Todas essas seleções de jovens escritores, entre muitas aspas, é, estabelecem esse sarrafo de 40 anos. Mas eu vejo muitos deles precocemente envelhecidos, sabe? É, já se autobustificando antes do tempo. É... Talvez porque precocemente você tem que falar em feiras, em festivais, ou dar entrevistas, ou. Enfim, fazer a performance do escritor, né? E aí, às vezes eu vejo mais obras meio desidratadas, você assim, vontade de falar: Pessoal, você é jovem, <laughs> arrisque-se, né? É, e essa geração com menos de 40 anos, ela tem uma cara própria? Não. No Brasil? Não acho que tem nenhuma cara, nem no Brasil, nem, nem fora do Brasil, pelo que, eu, pelo que eu leio. Acho que é muito fragmentada a, a, a estética. Há temas comuns, assim. Eu acho que. Há muita prosa sobre desencanto, sobre. sobre o, o medo, uma geração assustada. É, tem pontos de contato, assim. Mas, esteticamente, cada um tá, tá remando numa raia muito diferente da, do outro. E não quer, nem, não quer nem conversar, não quer nem olhar muito para o lado, não. Isso é uma diferença muito grande em, em relação ao que foi a literatura, principalmente na primeira metade do século XX, né? Em que os escritores se juntavam para combinar o jogo que eles iam jogar, né? É, e escreviam um manifestos ou não, mas eles se agrupavam, né? Em movimentos e hoje em dia imagina tudo que o cara quer <laughs> é, é sair no bloco deu sozinho e, e não olhar para o lado né por que que tem essa, esse bloco deu sozinho todo mundo eu acho que são tempos muito individualistas e eu acho que esse não sei, é. Acho que as pessoas não se sentem muito confortáveis em grupo. Os únicos grupos que. que de fato existem na literatura, não só brasileira, mas eu acho que do mundo hoje em dia, de prosa, de ficção, são esses grupos artificialmente criados. tipo Essas seleções, tipo, o Granta, ou Bogotá 39, ou sei lá, a seleção da revista X. Aí eles. o festival vai lá e convida essas pessoas, aí. Bancadas pelo festival ou pela revista, ou por sei lá o quê, elas se sentam numa mesa como parte de um grupo só. Mas uma coisa que era natural, que era um café dos escritores, que eles aí ah, tem um grupo que ia tal, naquele bar na Lapa, e outro grupo ia em tal lugar, e outro grupo ia na Confeitaria Colômbia, e outro grupo ia na, na Leteria Mineira, e eles traçavam estratégias, e falavam mal dos outros. E... Isso, não... Isso não existe. É. É. Eu não ser... acho que vai voltar a existir tão cedo. É, pois também o um problema da pulverização da ideologia política, né, que não tem mais uma dominante, tal. então se não tem o um PC, por exemplo, com Jorge Amado e Raquel de Queiroz, exatamente, um é, monte de gente. e que de certa maneira isso, a, a, eu, isso é uma coisa que eu sinto um pouco de inveja, porque é um é, é um conforto. É, imagino que maravilha ser um escritor comunista no mundo até os anos 70, 80, em que você viajava, por exemplo, a sua mesa de bar era incrível, porque era uma solidariedade internacional, você tinha os seus colegas, estou de esquerda que você encontrava em Paris, é, às vezes em Moscou, se você tiver sorte. <laughs> Mas é, é, isso já te dava um, uma cadeira né? É, Imagina hoje em dia Não, hoje em dia é essa coisa artificial, eu viajo para um festival que me convida. Aí eu sento na mesa, mas aí tem um microfone, tem uma câmera às vezes e tem uma plateia. É, isso é, uma coisa... é tudo uma performance. É, é muito diferente, é. Muito diferente. É uma geração que sabe falar, né? A minha, por exemplo, que é um pouco mais de né, 50, 60, é uma geração que não fala tão bem. É, talvez sabe falar porque foi empurrada a falar, né? Desde muito, desde a primeira publicação, o, a atividade de, de entrevistado, palestrante, é, o debatedor, fica artificialmente tão importante quanto a literatura, né? Na verdade, não é, né? Mas é uma demanda, é uma demanda que não não se, não imagino como negar hoje em dia. Acho que não tem, não teria um. Um Raduan um ou um. nessa geração. Você acha que hoje um, existe algum tipo de jovem autor que ganha destaque com mais facilidade? Ah, existe. Eu acho que o, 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 o tipo de autor que ganha destaque hoje em dia é, é o que já tem uma celebridade prévia ao livro, né? E você vê grandes grupos editoriais se utilizando disso. É livro de youtuber, é livro de. Enfim, de pessoas que já são famosas, né? Aí o mercado editorial tenta tirar uma carona, pegar uma carona na, na fama de outra coisa que não tem nada a ver com, com literatura, Se as pessoas vão fazer boa literatura, não. Não sei. Mas isso realmente é automático, né? Se você tem um booktuber que tem milhões de inscritos no canal e lança um livro, ele vai vender 200 mil cópias assim. Né? E é fácil, cara jovem, editar livro? Muito fácil. É... Existe... O que não é fácil é ser lido, eu acho. Hoje em dia é cada vez mais fácil. É... Não só pela autopublicação, mas porque tem um panorama rico de editoras pequenas, médias, que hoje em dia eu considero mais interessantes até do que as grandes. É com edições bem feitas, bem... Tudo certo, sabe? Bons livros. É... O problema é você se, se destacar, você ser lido, você encontrar leitor, né? É bom ou ruim ser um autor com menos de 40 anos? É bom ou ruim ser um ser humano? Um ser humano com menos de 40 anos? Um ser humano que escreve. É... Se você for pensar, nos escritores que eu, que eu, que eu amo, é ótimo, porque muitos dos nossos heróis literários morreram muito jovens, doentes, e sem nenhum reconhecimento, sem nada publicado, é, ou com muita pouca coisa publicada. Ou, então, assim... Penso no próximo livro da Barreto, que morreu em 1941, e completamente no índex da imprensa, e completamente renegado pelos colegas, desde o primeiro livro, que é O Recaudações Escrivões Aias Caminha, em que ele detona, ele detona a imprensa carioca, detona os colegas escritores cariocas, detona o João do Rio, que era o, o Nêmesis dele, é, e ele morre. É, num sanatório, doente, triste. Enfim, ele teve uma vida muito difícil, né? Como tiveram vidas difíceis grandes escritores. Então, assim, eu acho bom. Nesse sentido, é... É bom. Agora... Eu, eu não sei se eu respondi a sua pergunta. Talvez o certo fosse perguntar é melhor ser um escritor com menos de 40 ou com mais de 40? Você vai saber daqui a pouco. Né? Eu vou saber daqui a pouco. É... Eu não sei, sabia? Porque eu, eu acho que, tem, na minha cabeça, eu continuo tendo 17 anos. Só que eu sou uma pessoa com 17 anos, com mais experiência. Então, com mais leitura, um pouco mais safo e tá? tal. Mas eu continuo tendo 17 anos. Tem um, um núcleo aí. É... Ou às vezes com oito. <laughs> que eu quero manter. É... Que eu traduzo como um olhar um pouco assustado e às vezes deslumbrado apaixonado ou de que acha achar que tudo é novo de sentir que tudo é novo sabe e nesse sentido o o sujeito pode ter 70 anos se ele continuar se espantando com as coisas se indignando com as coisas os se, se maravilhando ou, enfim Isso é difícil manter esse susto né porque o, toda, a, a, todo o mundo, o exterior, o capitalismo, o, o trabalho, o mercado, as relações é, que você estabelece ao longo da vida, elas vão meio que agindo para se transformar numa uma pessoa cínica, né? Uma pessoa... É, cínica. Então, acho que é uma, é uma briga. Não... Não fazer 40 anos ou deixar de fazer 40 anos, mas manter o, o susto de oito anos. Da primeira, primeira vez que você vê as coisas, sabe? Uh, quem... Você percebe isso no texto, né? Quando o cara tem isso. Mesmo que ele seja um gestor já maduro, de, ele, quando, mas quando ele mantém o susto. É muito difícil manter o susto. Por conta do Machado de Assis, que começa a sua fase mais brilhante depois dos 40, uhum. tem um certo mito de que o escritor melhora depois dos 40. Você acha que procede ou não? Eu espero que sim. Eu não sei se procede. Mas eu espero que você amiga. lê. É. <laughs> eu não sei se procede. Será? Uhum. Tomara. Tomara. É... Mas que não, seja, que não seja ficando maduro. Eu não gosto dessa palavra. O que, que é maduro? Ah, é o cara que ele acredita muito, no, ele está muito cheio de certeza sobre o que ele está fazendo, sabe? É, e tem muitos escritores que você vê que eles chegaram num lugar do mercado e, do, e do, dos leitores e tal, que aí eles ficam se repetindo, escrevendo sempre o mesmo livro, e, sem correr risco, sabe? Eu defendo muito um lugar do, do sujeito de se colocar em situações que um pouquinho perigosas, sabe? É... E quando ele fica muito seguro e muito maduro, aí eu acho que me, me, me interessa menos. Castro Alves morreu com apenas 24 anos. Seus restos mortais estão na Praça Castro Alves, em Salvador, onde há uma estátua que mostra o poeta declamando. E ele era ótimo nisso. Possuía um estilo grandioso e eloquente, vestia-se de negro, empuava as faces e pintava os lábios para ir às tavernas e teatros declamar sua poesia. A repercussão era arrebatadora. Homens aplaudiam e mulheres suspiravam. Sua obra-prima, é o Navio Negreiro, um poema épico-dramático que denuncia a crueldade da escravidão. Em Castro Alves, a embriaguez verbal do romantismo chega ao apogeu. Ele encarnou, como nenhum outro, a figura do bardo, de cabeleira ao vento, que luta contra a injustiça. Um dos seus versos mais conhecidos é A Praça. A Praça é do povo, como o céu é do condor. Anos depois, Caetano Veloso cantaria A Praça Castro Alves é do povo. Como o céu é do avião. Eu não me lembro direito quando meu pai e minha mãe começaram a me enfiar livros garganta abaixo, mas foi cedo. Este é Pedro, personagem principal de O Fazedor de Velhos de Rodrigo Lacerda. Um rapaz, oriundo de uma família superestruturada. Estudante de história, insatisfeito com sua vida, procurando os caminhos do seu futuro. Assim como todos os colegas da sua escola, todos estão atrás daquilo que eles vão querer ser e com todos os problemas existenciais que essa fase da vida gera. Pedro tem a sorte de encontrar com um velho e misterioso professor, que é o professor Nabuco, alguém que vai se tornar o mestre e guia nesta sua caminhada. E uma das portas para isso vai ser o reforço que Nabucco vai fazer com a literatura na vida de Pedro. A literatura vai ser o canal e toda a experiência que vem dela, a referência fundamental que vai conduzir Pedro nesse processo de autoconhecimento e de amadurecimento. A história de Pedro é a história do seu crescimento. É a história de todas as suas relações afetivas, da descoberta do amor, os amigos, aquilo que ele quer ser, e é nisso que todo o livro acaba se resumindo. Na verdade, Pedro é um menino que adora ler, mas ele não é alguém apitolado, ele adora futebol, ele adora os seus amigos, ele adora sair. É uma figura muito simpática que não tem como não ter uma empatia logo de cara com ele. O livro de Rodrigo Lacerda. É um livro cujas personagens são extremamente humanas, e isso faz com que também seja um processo, seja um, uma forma de identificação direta com eles. Rodrigo escreveu este livro quando ele tinha menos de 40 anos, absolutamente confiável, e principalmente para esta faixa etária que são os leitores do seu livro, ainda que seja um livro para todas as idades. Rodrigo trata tudo com muito humor. Tudo é muito sério, mas ao mesmo tempo é como se ele não se levasse muito a sério, o que torna tudo muito leve, todas as a todos os momentos até os mais dramáticos, sem perder a sua densidade, o leitor vê tudo aquilo, se compadece, está lá, mas tudo acaba sendo solucionado de uma forma muito tranquila e muito muito leve. O livro de Rodrigo coloca no centro ao processo de amadurecimento e todo o processo de autoconhecimento e autoconstrução das identidades. É um livro indispensável para todos os leitores. Em qualquer lugar, é... avião ônibus, táxi, café, restaurante. Sem... A maioria das vezes com bloco. Meu processo de escrita de um, de um livro é muito. anotando coisas nas margens do tempo para depois pegar o um computador. Eu escrevo de forma completamente desorganizada. É... Acho que tem uma, tem dois lados aí. Tem uma disciplina mental muito forte. Quando eu tô no processo de escrever um romance, assim, eu não paro de pensar nele. Eu durmo, acordo, sonho, vejo as situações dos personagens na rua, viajo, encontro coisas que são chave para o que eu estou escrevendo. Quer dizer, é como se toda a existência convergisse para um processo criativo. Isso é muito disciplinado. Agora, o resto nenhuma disciplina, no sentido de que eu posso ficar meses sem sem abrir o arquivo do computador, ou desistir dele e só ficar escrevendo em guardanapos e depois juntar isso numa gaveta e, e passar isso, né? Isso até eu construir o que eu chamo de magma, né? O, o grosso do livro e dar essa fase por encerrada e passar por um editor. Aí eu acho que é uma, é uma coisa mais disciplinada. Porque você tem um... Você tá conversando com alguém, né? Que tá te dando insights sobre o seu trabalho, enfim, é, aí eu acho que é uma fase mais normal do, do processo, quando já vira o processo historial mesmo dentro, dentro da casa historial Talvez eu escreva para descobrir por que eu tô escrevendo. É, eu acho que eu escrevo porque seria muito pior não escrever, hum, porque bom não é também, né? Bom é, é ter escrito. Quando você tá escrevendo lá não é nada agradável, pelo menos para mim. É, acho que eu escrevo para também dar, oferecer, ou tentar criar algum sentido numa realidade, numa vida que não tem nenhum. Né? Então, de certa maneira, é, eu acho que eu fui compondo esses livros quase como alguém que está desenhando um mapa. É, hum, e eu organizei a minha vida nos últimos 10, 15 anos ao redor disso. Quer dizer, tem um, tem um sentido mais profundo do que meramente literário ou profissional para mim esses livros, né? Como se eles fossem, é um, são, é um mapa mesmo que eu uso para tentar, A falava entender, eu não gosto, não. Para tentar organizar, para tentar organizar. Olá, tudo bem? Meu nome é Denise Mercedes, eu sou do 100 Anos de Literatura e hoje eu vim aqui falar da minha experiência de leitura com o livro Quiçá, da Luísa Gasler. A Luísa Gasler é essa escritora do Rio Grande do Sul. Com 21 anos, escreveu esse aqui, que foi seu primeiro romance e ganhou o Prêmio Sesc de Literatura. Eu gostei bastante de conhecer a obra da Luísa Gasler, eu já li. É, o outro romance dela, Luzes de Emergência se Acenderão Automaticamente, que é muito, muito, muito bom. E eu gostei bastante também de ver uma outra vertente da Luísa aqui em Kissá. Esse aqui é um livro muito mais introspectivo, mas é um livro que ela também experimenta bastante, principalmente na estrutura narrativa. Ela tem uma questão assim da forma né, como ela organiza aqui o livro, da estrutura narrativa, da questão temporal como ela aparece no livro. né? Não é um livro que se passa em momento linear, é, e ela faz isso muito bem. Ela constrói uma relação aqui entre dois personagens num determinado momento da vida que eles se encontram, que é um ano que o Arthur vai passar na casa da Clarissa. Clarissa é sua prima. Ela tem 11 anos e ele tem 18. Eles têm vidas completamente diferentes. O Arthur é, tem uma família partida por uma série de coisas e ele também passa por um momento muito difícil. Ele acabou de tentar se matar. E a Clarissa tem uma vida completamente diferente, ela é uma aluna é, certinha, nota 10, faz milhões de coisas. Os pais dela são é, ricos, bem-sucedidos, tem uma agência de propaganda, mas também ao mesmo tempo trabalham muito, né? Então ela tem uma vida muito solitária, muito autossuficiente, com 11 anos. É, e o livro é bem interessante porque ele vai mostrando, né, nesse um ano de convivência entre esses dois personagens, esses dois primos, o quanto eles se encontram, é, nesses vazios que eles mesmos sentem na sua vida, é, a partir dessa relação afetiva tão bonita e tão única, né, de duas pessoas tão diferentes que fazem parte da mesma família, uma coisa que a gente sente quando lê o livro da Luísa gás é quero mais. Não sabes, criança, estou louco de amores. Prendi meus afetos, formosa pepita. Mas onde? No templo? No espaço? Nas névoas? Não ias. Yes. Prendi-me num laço de fita. A gente faz umas coisas assim, é, com uma coragem, porque faz 20 anos, 20 e poucos anos que eu fiz essa, essa adaptação. E de, interessante que, que eu mantive na adaptação dos poemas foi o que, o que eles trazem de ímpeto, né? porque se você lê o poema do Castro Alves, você vai, você vai perceber que eles, eles saem. É, é uma coisa que aconteceu, é uma coisa que brotou, né? sem querer, sem que ele pudesse conter. É uma vaga gigantesca, é como uma indignação no navio negreiro, é uma indignação que ele não tem por onde, ele está voando, de repente é alguma coisa que vai brotando, ele vai ficando assustado, ele mesmo se assusta com aquilo que brota dele. O que eu acho que é a sensibilidade que o Castro Alves tem é de prestar atenção ao que está acontecendo com ele mesmo. Nesse momento do Espumas Flutuantes, por exemplo, ele está... Morrendo, e ele não deixa de estar de, de atento e de registrar o que acontece com ele enquanto ele está morrendo. Porra, eu não quero ser enterrado, eu não quero ser esquecido, eu quero viver como assim o que é está acontecendo comigo. Ele não deixa de ficar atônito com isso e de registrar esses, esses acontecimentos, né? É uma poesia, é, uma poesia muito viva, muito presente, né? que ficou de mim mesmo, que ficou de tudo isso, foram os meus é, textos, desenho, é, faço mapas, porque, porque necessariamente o sentimento que você tem ao, ao, ao fazer, ao, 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 para expressar uma peça, ele não é muito... tem a razão, mas a razão ela tem tantas formas diferentes. Né? A razão, o que é a razão? Né? E às vezes eu você, você sacou um negócio dali, mas não sabe dizer exatamente como é que é. E, é. e às vezes é importante você ir para a cena com muita ignorância sobre o que você sacou, para você poder chegar na, na cena com essa. trazer para a cena mais essa ignorância do que uma certeza de que isso quer dizer isso, quer dizer aquilo. O trabalho do, do poeta é, é, já é, é quase é lapidado é como mexer num diamante que já está lapidado não é bruto. Ele já está ali, ponto de bala, tá brilhando no máximo. O escritor jovem com menos de 40 anos que eu decidi escolher é um escritor que morreu jovem, na verdade morreu com 41 anos. Todos os seus livros e tudo que ele escreveu está nessa faixa. É o Lima Barreto, é, o primeiro romance dele, o Recatações de Escrivão Isaías Caminha. Ele publicou em 1909 quando ele tinha 27, 28 anos e é um dos meus livros favoritos de todos os tempos. O, o Lima ele constrói um retrato ácido, duro, às vezes engraçado da imprensa carioca, dos seus colegas, escritores é, do Rio de Janeiro do, da primeira década do século 20 que se parece tanto com o Rio de Janeiro das primeiras décadas do século 21. Por causa da, desse retrato duro da cidade, o Lima ficou um pouco impopular entre os, bastante impopular entre seus colegas, e para a imprensa do, do Rio de Janeiro na época. E talvez por isso ele tenha morrido tão cedo e tenha se tornado para sempre um jovem escritor. <music>